aconteceu no abatido, dele. Um abatido, abati um. Abateu? Era só ele, era só não, ele. Não, tinha dois, tinha um deitado no chão, que tava deitado, eu matei. Ah, tranquilo, tu bateu que tava deitado aqui na frente, né? É. Toma cuidado pra não cair, Vianna. Nossa, esses caras vão aí. Viado, tu sabe que tu não pode estar de M4 não, né? Eu sei, viado, mas eu vim pra essa aqui, quando você queria que eu viesse com o quê? Pô, você falou que foi eu que autorizei tu usar. É, mano, aqui não tem como não, eu ia usar o quê aqui? Não, não, tranquilo, fala que foi eu, não tirar isso não. Eu quero saber onde são esses disparos tudo. Aqui na esquina, velho, aqui na esquina. Aqui o cara correndo com o jacar aqui embaixo. Só cuidado pra não botar muita cara e tomar. Bota a cara, filha da puta. Tá achando como se estiver no não, animal? Ô, Vênus, filha da puta tá chitado, mano.